Boa noite, que Deus e os céus te guardem. Repita assim comigo, com muita fé. A porta que Deus abre, ninguém fecha. Escuta o que eu vou te falar. Nessa noite, eu quero fazer um ato profético com você. Você crê nas coisas espirituais? Você crê nos direcionamentos que vêm de Deus? Eu quero fazer um ato profético diante de algo que o Espírito Santo colocou em meu coração. E se você crê, se você se apegar com Deus, se você acreditar nas coisas espirituais, você ficará tocada, tocado, muito alegre. Você ficará tocado no teu coração de tanta alegria. Deus irá te surpreender com aquilo que Ele irá fazer através dessa oração, dessa noite. Grave a data do que eu estou te falando. Sabe a sua mão? Abre a sua mão. Eu estou olhando para a palma da minha mão agora. Olha para a palma da sua mão. Eu vou profetizar algo olhando. Olha, agora você não olha para mim. Olha para a palma da tua mão. Eu vou profetizar olhando para a palma da minha mão. E você também olha para a palma da tua mão. Deus, Ele vai enviar uma bênção por esses dias, através dessa oração, que virá para a tua mão. Pode ser uma bênção em forma de uma oportunidade, uma bênção em forma de uma proposta, uma bênção em forma de uma boa notícia. Deus trará essa bênção. E essa bênção trará mudança de cenário para a tua vida. Fecha a tua mão com muita fé e diga: eu creio. Diga: eu recebo em nome do Senhor Jesus. Você precisa crer nas coisas espirituais. Você precisa crer que Deus faz, que Deus opera. Que agindo Deus, quem impedirá? Falando nessa palavra, agindo Deus, quem impedirá? Eu estava aqui agora à noite me preparando. E abri a Bíblia. E quando eu abri, não foi procurando uma palavra. Coloquei a Bíblia aqui em cima e só fiz abrir. E quando eu abri a Bíblia, agora, poucos minutos antes de entrar aqui, olha a palavra que os meus olhos enxergaram. Ainda antes que houvesse dia, eu era, e nenhum há que possa livrar alguém das minhas mãos. Agindo eu, quem impedirá? Aleluia, é muito forte. Agindo eu, quem impedirá? Eu quero fazer uma oração. E na hora que eu orar, eu quero você com a mão aberta. Uma das suas mãos aberta. Qual é a mão? Meu bispo, qual a mão eu vou fazer esse ato profético? Sabe a mão da sua força? A mão que você escreve? A mão que você escreve. No meu caso, é a mão direita. Alguns é a mão esquerda, outros a mão direita, mas é a mão da sua força. Momento que eu começar a orar, você vai abrir essa mão sua, acreditando e crendo. Por esses dias, Deus trará uma bênção grande para você. Essa bênção, ela pode se apresentar de várias formas, como uma oportunidade, como uma proposta, sabe? Ela pode se apresentar para você como uma boa notícia, algo que você nem imaginava. Deus irá fazer. Você crê? Nessa noite eu estou entrando aqui para ser profeta. E eu creio, por esses dias a sua bênção chega. Você crê? Escreve aí abaixo agora, ovelha querida, antes de eu orar. Escreve aí abaixo o seu primeiro nome e a frase: eu creio na minha vitória. Escreve aí: eu creio na minha vitória. Você que está comigo aqui agora, você já ensinei isso muitas vezes. Esse horário é o horário sagrado, é o horário em que Deus visita o homem, é o horário que o próprio Deus chama de a hora da viração. É um horário mais poderoso do dia. E eu acredito que Deus está te visitando agora. E no momento da oração, Ele vai marcar a palma da tua mão, onde a bênção vai chegar. Amém, ovelha querida. Antes de eu orar, eu quero falar com as pessoas que estão aqui pela primeira vez. Seja muito bem-vindo, bem-vinda.
Eu sou o Bispo Bruno Leonardo e, como eu digo sempre, aqui não é sobre religião, aqui é sobre Deus. E se você está aqui, é porque por esses dias tem uma bênção grande para chegar, ó, na palma da tua mão. A direção que eu vou te dar agora irá te abençoar muito. É que você se inscreva no canal, tá bom? Olha aí abaixo a palavra inscrever-se em letras vermelhas. Consegue ver? Você irá clicar. Quando você clicar ao lado, você verá o símbolo de um sininho. Clique também. E para terminar, você verá a palavra todas. Você vai clicar. Somente isso e mais nada, tá bom? E a partir de hoje, eu vou estar te adotando em minhas orações. E eu creio que você terá grandes testemunhos para contar. Falando em testemunho, antes de eu orar, eu vou ouvir aqui um testemunho, tá? E como eu ensino sempre as minhas ovelhas, quando você ouve um testemunho de alguém e você se alegra, pode ter certeza que o seu será maior ainda. Vamos ouvir aqui um testemunho antes de eu orar, fazendo esse ato profético. Vamos ouvir. Olá, meu bispo. Aqui é o Marcos Costa, do estado do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. O testemunho de hoje é sobre uma causa na justiça que estava parada há 10 anos contra o estado. E em uma das orações do senhor, o senhor nos ensinou de como fazer corretamente as ofertas das primícias. Eu fiz conforme o senhor nos orientou e 2 dias depois recebi um e-mail do meu advogado dizendo que o estado ia pagar o que me devia. Meu Deus. É como o senhor sempre diz, bispo. Nós temos que ter fé e orar. Ou agir é com Deus. É com Deus. É em 2 dias, Deus fez o reboliço e o processo que estava parado 10 anos me foi pago. Meu Deus. Para a honra e glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Agradeço a Deus por estar sempre me abençoando. Agradeço a Deus por ter levantado o Senhor como pastor para todos nós. Obrigado, bispo. Que Deus continue te dando saúde, amém, força, sabedoria, amém, e direcionamento para nos conduzir. Amém. Bispo, suas ovelhas te amam. Um abraço. E eu amo mais ainda as minhas ovelhas. Que testemunho forte. Me arrepiei aqui. 10 anos com uma causa, né, parada, travada. Deixa eu colocar o fundo de novo aqui. 10 anos com uma causa parada, travada. E um ato profético aqui que eu ensinei, que é o propósito das primícias, ele fez com fé e 2 dias depois Deus entrou com providência. É muito forte. Ovelhas queridas, antes de eu orar, deixa eu falar uma coisa aqui para vocês. Eu quero dividir algo com vocês. Tem testemunho que está chegando aqui que, assim, são testemunhos, sabe, da pessoa ouvir e dizer assim, meu Deus, é impressionante o que está acontecendo. É impressionante quanto testemunho está chegando. Tantas pessoas no Brasil, fora do Brasil, contando testemunhos do que está acontecendo aqui. E eu estou muito feliz com isso, porque imagina se todas as pessoas soubessem que Deus não é religião, que não foi Deus que se afastou do ser humano, o ser humano que se afastou de Deus. E quando a pessoa, ela começa a orar, ela começa a buscar a Deus, o Pai, ele começa a se voltar para ela, porque Deus, ele nunca nos abandona. Somos nós, os seres humanos, que nos afastamos. Mas ele diz assim, ó, tornai-vos para mim, e eu me tornarei para vós outros. Meu Deus. Então, perdoe, por que tem acontecido tantos testemunhos? Porque vocês têm se voltado para Deus. Vocês têm se voltado, têm tido um compromisso que nós chamamos de rotina espiritual. Deus tem visto, quanto mais você se aproxima de Deus, mais Deus se aproxima de você. Testemunhos de situações que aos olhos humanos não tinha mais jeito e Deus está entrando com providência. Então eu digo para você, Deus ainda vai te surpreender muito. Eu quero profetizar aqui algo, como profeta. Todo mundo que está nessa corrente de oração ainda ouvirá a sua voz contando um testemunho aqui. Sua voz será ouvida aqui, você contando um testemunho. Você crê? Diga eu creio. Diga eu tomo posse. Eu quero fazer uma oração agora, você com a mão aberta.
e eu creio, ou uma oportunidade, Deus vai trazer uma bênção em forma de oportunidade, em forma de uma proposta, em forma de uma boa notícia, como eu disse, mas algo vai acontecer por esses dias e você se lembrará dessa oração. Amém? Antes de eu orar, eu quero falar para você, minha ovelha, que amanhã na oração do dia, a oração vai ser muito forte. E é muito importante. Estamos na campanha Quebrando Maldições e amanhã você vai entender porque eu falei isso na oração do dia. Estou falando agora. A oração de amanhã é importante que os seus pais, os seus avós e os que, se você tem filho, eles ouçam. Olha a genealogia que eu estou falando. Os pais e os avós e também os filhos. Meu bispo, meu pai, meu avô está tão longe. Alguém que está perto dele, né, ensina como é que faz para ele ouvir a oração amanhã, para ela ouvir. Isso é algo espiritual que eu vou fazer aqui amanhã, que eu vou te ensinar e irá abrir os teus olhos. Existem maldições hereditárias físicas e existem maldições hereditárias espirituais. Por acaso você já foi no médico? E o médico disse assim, na família, na sua família tem caso de tal doença? Já observou que o médico pergunta isso? Na sua família tem caso, alguém já teve essa doença? O médico quer saber se existe um problema hereditário físico. Porque se existiu em uma pessoa, a probabilidade de outras pessoas terem, sabe, a mesma doença é muito grande. Por isso que o médico pergunta, na sua família teve caso de tal doença? Então, se não teve, pronto, descartado. Mas se teve, ele já vai começar a fazer exames em cima daquilo, porque ele sabe que a proporção é muito grande de ser um problema hereditário. Só que isso aí é algo físico que eu estou falando. Aqui eu estou dando o exemplo físico. Mas aqui na oração, nós vamos quebrar maldições hereditárias espirituais, que se uma pessoa da família tiver, pode ser que outras tenham, e aí abala a vida sentimental, a vida familiar, a vida física também, porque existe doença e existe enfermidade, já expliquei aqui. Então amanhã pode ter certeza que vai ser uma oração muito poderosa, que toda a raiz de maldição hereditária amanhã começa a ser quebrada. Eu vou estar em jejum. Se tem alguém na sua família, as pessoas que eu falei aqui, filhos, o pai ou avós, não são inscritos no canal, já ensina hoje como é que se inscreve para amanhã eles ouvirem a oração. É importante que eles ouçam. Ouçam a oração. Escute que eu estou te direcionando agora e faça dessa forma. Amém, ovelha querida? Agora nós vamos orar. E quando eu orar, eu quero que você abra a tua mão. Como eu disse, a mão da força. A mão que você aperta a mão de alguém, a mão que você escreve, é essa mão que eu quero que você abra. Amém? E por esses dias, tem uma bênção chegando na tua mão. Eu vou colocar o fundo de oração. Aleluia. Eu estou crendo com muita fé que algo muito forte da parte de Deus virá sobre a nossa mão. Vamos orar? Senhor, olha para a tua mão, ovelha querida. Abre a tua mão e olha para a tua mão enquanto eu estou orando. Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, nesse momento, nessa hora sagrada, a hora da viração, eu quero orar, Pai, por todos os teus filhos e filhas. Oramos agora. Entramos na tua presença. E nós acreditamos, Pai, nas coisas espirituais. A tua palavra diz que Moisés subiu no monte e ele levantou a mão. Ele levantou a mão e no levantar da mão de Moisés, o Senhor deu vitória aos teus filhos. E eu quero, meu Pai, profetizar nesse momento que por esses dias, meu Pai, algo da parte do Senhor, uma bênção,
virá para as nossas mãos, em forma de uma oportunidade, em forma de uma proposta, em forma de uma boa notícia, em forma, meu Deus, de uma dupla honra, bênçãos que essa pessoa, meu Pai, nem lembrava mais, bênçãos e situações que ela nunca imaginou chegará em suas mãos. Eu profetizo que por esses dias uma grande bênção chegará em nossas mãos, em nome do Senhor Jesus. Fecha a tua mão e diga: eu creio. Diga: eu tomo posse. Aleluia. Agora eu quero que você feche os seus olhos, inclina a sua cabeça e ore assim comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje e perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra, a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz amém. Diga glória a Deus. Ovelha querida e amada, creia. Creia, está selado a sua vitória. Foi profetizado em oração agora e por esses dias vai acontecer. Você crê, toma posse. Meia-noite eu vou voltar com você orando 7 minutos na presença de Deus. Não perca, faz parte da rotina espiritual. E eu quero que nesse momento você envie essa oração para exatamente 7 pessoas. Não quebre isso. Até você que está aqui pela primeira vez, envie para 7 pessoas. Que essas 7 pessoas sejam abençoadas e que a bênção que elas receberem voltem multiplicadas para a sua vida. Você crê? E não esqueça que na oração do dia, as pessoas da sua família, que são muito importantes, ouvir essa oração que eu irei fazer amanhã na oração do dia. Tá bom? Eu já te disse que te amo hoje. Te amo, ovelha querida. Que Deus te abençoe.